Bom dia. Sim, bom dia, mãe Rafa. Sim, se não aqui porque se arrova jona. Ah, não, a tu está em Team Pass. Não, tu não dá para ver chão. Tu queria que esta te dê na minha besta. Não, mas era paz, eu ia que esta jona. Não, mas eu te digo que te dá para ver. Eu ia que esta jona não foi tirar a buia. Aí, escuta, dá para eu te digo que eu vou fazer. A culpa está nem precisa. Não vou ver. A buia. Como isso? Está bom para os meus? Está bom! Olha que esta roupa é jona! Olha que esta roupa é jona! Escutem, escutem, João, não é nenhuma. Acho que vai ser estranho, João. Naquele dia que lhe vou ver. Naquele dia que lhe vou ver. Não, não, não. João, vem o que é? Ah, claro, que é que é? Ah, viste que tinha para caber? Ah, sim, não, eu estava a me picar. Uma piscina aqui. Alimenta-se a roupa, mas não posso ser o outro lado dentro. Espera, esta vai ajudar. Fique show. Ah, acho que ninguém quis mandar samba. Acho que eu sim. Ah, se vou fazer. Ah, que das vê. Ah, que das vê. Ah, que das vê.